Pretty good, pretty good. Thank you.
Bom dia, Léo. Rayman é um bicho que não tem mão, mas tem braço. Exatamente, tudo flutua. Como o senhor está? Ai, meu Deus. Ima. Ai, meu Deus, não. Não. Melvis. O que tá acontecendo comigo, meu Deus? Só fazer um ajuste aqui rapidinho. Bem feliz, meu vídeo bateu. Mas eu falei pra você. O YouTube ele faz essa reanálise. Tipo, ai, meu Deus. É automático, tipo, justamente pra verificar se elas são legítimas ou não. Isso até compreensível, igual eu expliquei, né? Porque antigamente não era assim. Tipo, qualquer pessoa que desse F5 ele contava view, entendeu? Então agora eles verificam se realmente são pessoas reais. Tipo, de fato. E se são pessoas reais, eles, tipo, por hora eles vão reduzir o número de views, vão analisar. Quer dizer, eles não, né? O robô. Algoritmo do YouTube, se for realmente verídico, o número de views volta. Corrigido. Já aconteceu aqui no canal várias vezes quando um vídeo, ou uma live, no caso, bate tipo um número de visualizações maior do que a anterior. Isso é normal acontecer. E até mesmo demorar mais pro vídeo processar, quando tem muito áudio, música no fundo e tal. É igual a live do Gears of War 5, que eu joguei o modo multiplayer, até agora não processou 100%, ou seja, foram 3 horas de live, só que só tá disponível 2 horas de live, entendeu? Leva um tempinho às vezes. Aí mais cedo eu joguei GTA V e agora eu tô jogando um pouquinho de Rayman Origins. Na minha opinião, Rayman Legends é o melhor, mas esse aqui é muito bom. E tô jogando com retrocompatibilidade do Xbox 360. Tô tudo cinza. Tudo bem. Outra coisa que eu fiz aqui, um ajuste, hoje mais cedo, eu não sabia disso, fui descobrir depois, porque eu recebi um feedback. No meu servidor no Discord, naquela aba My Channel, meu canal, o que que acontece? Do nada, às vezes o bot, ele bugava, literalmente bugava, quando eu iniciava uma live aqui no YouTube, e notificava, sei lá, tipo, 7, 9 vezes a mesma live. Mas ele não era assim, tipo, notificava e ficava spawnando, fudando toda o canal, não. Toda a aba, perdão. Ele literalmente, ele postava, removia, postava, removia, postava, removia. Ele ficava nessa. Uma hora ele postava e parava. E aí eu recebi feedbacks da galera falando, Rua, mas tem 9 notificações pra uma live, tipo, é bizarro. Eu falei, pode deixar comigo que eu vou resolver. Resultado, desativei o bot naquela sessão especificamente. Então agora sempre que eu tiver live eu vou notificar manualmente, entendeu? As recomendações lá dos canais da Twitch mantém normalmente, mas aqui no meu canal no YouTube será manual. Porque aí eu tenho um controle, né? Tipo, e aí agora eu consigo até personalizar, eu coloco lá live stream e tal. E antes ficava tipo em português, inglês, espanhol e francês, toda hora everyone, everyone. Agora é só um everyone pra tudo. Então tipo, ficou mais unificado. É assim, no ritmo de startup. Eu tenho uma empresa... Engraçado, né? Tipo, pelo fato de eu ter uma empresa... Ai, meu pai. Pelo fato de eu ter uma empresa, ou se meu servidor do Discord, eu encaro como se fosse uma startup também. Então, melhorias contínuas. E autocrítica também. E meu relógio apitando. O que tá apitando? Ah, tia Tati. Calma aí, rapidinho. Tô de volta. Quer dizer, eu acho, né? Acho que eu tô de volta. Estava respondendo uma grande amiga. Que já está no chat. Cheguei, chegou chegando. Como é que você está, Tia Tati? Bom dia.
Mais cedo eu tava jogando GTA On Fire, exatamente. Mais cedo eu tava jogando GTA V, lembrei tanto de você. Tipo, você toda hora. Pô, nada de ficar jogando modo avião. Eu juro que eu tento, só que, tipo, eu não encontrava a sessão, gente. Tava triste. Eu tava buscando aquela sessão, acho que é Deadline o nome. Que é aquele modo tipo Agário, né, do GTA. Só que não tinha ninguém. Eu ia ficar muito triste. Ficar, gente, o que tá acontecendo? E eu ficava no modo avião mesmo, tipo, não tinha o que fazer. Tudo bem que eu tô usando isso como um pretexto, né, mas tudo bem. Fica quieto, pô. Ai, ai. E eu corrigi um negócio agora no meu servidor no Discord também. O que tava acontecendo? Do nada o meu bot, ele bugava, né, e às vezes em uma live, ao invés de notificar uma live, ele notificava, sei lá, tipo, 5, 6, 7 vezes. Recebi um feedback, uma pessoa que falou que recebeu 9 notificações naquela aba My Channel pra uma live. E aí o que eu fiz? Eu desativei o bot pra aquela área, né, pra aquela parte ali, pra notificar no YouTube, que tá bugado, e agora eu notifico manualmente. Então eu coloco lá live stream, né, eu customizo, e fica até bem melhor. Na minha opinião. E aí, tipo, agora é uma notificação por live. Fica muito melhor. Eu tava comentando aqui mais cedo. Eu me senti como realmente startup, né? Tipo, como se o meu grupo de Discord fosse uma startup. Tipo, melhorias contínuas. Aí ficou só no avião. Não é bem assim. Fiquei só no avião. Calma, vamos devagar. É porque é legal, sabe? Tá lá no avião, no aeroporto e tal. Acho que é porque eu gosto de avião. Assim, só acho. Ai, meu pai amado. Nossa, eu vou me lascar aqui agora. Já me lasquei. Tem um comando agora. A gente tava bugando. Agora tá. Tá fish. Como diria os portugueses de Portugal. Tá muito legal. E como que você está, sua linda? Que isso, todo mundo acordado cedo hoje, sim, pleno domingão. E ó, lembrando, ai meu pai, hoje à noite eu devo fazer um sorteio, mas não sei o horário. Algum momento aí dela noite, eu ia fazer ontem, né, mas acabou que não rolou. Então hoje à noite eu devo fazer um sorteio aleatório, eu não vou avisar o horário, do meio da live eu vou falar, olha gente, sorteio, vai ser tipo isso. O que vocês estão comentando? Calma aí. Gente, eu fiz mais um brigadeiro, ficou tão bom. Ai, meu pai, eu morri? Sobrevivente, eu desbloqueei uma conquista, cara, que bizarro. E agora, como é que eu saio daqui? Ah. Não. Gente, eu não morri. Calma. Eu não sei o que eu fiz, mas eu não morri. Não sei o que eu fiz aqui, gente, sério. Sei lá, mas tô vivo. Deixa eu ver se vocês estão comentando. Eu também gosto. Gosto de 14 bis. 14 bis? Calma, você tá falando do avião? Ah, tá. Eu digo avião porque eu pensei que você tava falando de chocolate bis. Eu fiquei, tipo, deu um bug na minha mente agora. É absurdo, gente. Eu juro que eu pensei no chocolate. Toledo, me aguarde, hein? O dia há de chegar. É de chocolate. Cara, bis é muito bom, sabe? Tipo, nossa. Até brincando com o Malta, eu falei, Malta, eu vou mandar bis pra você. Fica tranquilo. Pra você experimentar. Não existe bis nos Estados Unidos. Tipo, tudo bem que é tipo um waffle de chocolate. Agora, curiosidade, gente. Aliás, uma grande curiosidade. Sabe aquele waffle... no Brasil não é tão conhecido, mas o waffle belga, inclusive o Starbucks tem, tipo, eu descobri uma coisa, não é belga. Até o Morton ele fala, cara, aqui nos Estados Unidos também a gente fala waffle belga, mas é americano. É igual a torta alemã que não tem na Alemanha, montanha russa que não tem na Rússia, que em inglês inclusive é roller coaster, acho que é esse mesmo, é roller coaster. Então, tipo... essas coisas da vida, né? Pão francês que não tem na França. É assim. E em alguns lugares do Brasil se fala pão de sal. Eu fico, gente,
Tá bugando minha mente. Por quê? Porque às vezes é pão doce, aí chama pão de sal, eu fico, gente, o que tá acontecendo? O youtuber que fez concurso postou assim na comunidade dele. 2 pontos. Já tem até uns finalistas com uma print de uma playlist privada com 11 vídeos. Ah, tá. O que criou o concurso. Agora entendi. Pensei que você tava falando no youtuber aleatório. Agora que eu captei vossa mensagem. Ilhéu, eu não sei se você já tá inscrito. Se você não tiver, se inscreva no canal Caneca Gamer. Eu confundindo as coisas agora. Agora é o seu comando, tá? A Tia Tati tá iniciando um projeto agora no YouTube. Tô trazendo os amiguinhos pro YouTube. E tem o Tio Murilo também. O bot tá dormindo, gente. Uma hora ele acorda. Fiquem tranquilos. Ih, Jesus, calma. Quando eu vou postar o resultado, agora só torcer meu vídeo já esteja lá. Que esteja lá. Vai ser no dia 21 de setembro. E falar em 21 de setembro, gente, olha só como que tá voando o tempo. Já estamos no dia 8 de setembro. Daqui a pouco a gente já chega na metade do mês. E tá chegando a época que eu mais amo, gente, Natal. Por sinal, novidades. Todos os meus projetos, incluindo aqui o YouTube, meu blog pessoal, meu site, newsletter, enfim, podcast, todos vão ser alterados o logo, né, provisoriamente, no Natal. Eu tô reformulando tudo. E aí vai aparecer um gorro do Papai Noel. Acho que eu mostrei pra você, não mostrei, Tati? Tipo, um preview, no caso do blog, especificamente. Vai ficar bem legalzinho. Aí eu fiz no... É bem simples, na verdade, fiz no Photoshop. Eu encontrei a imagem sem direitos autorais do gorro do Papai Noel. Ela em PNG. E... como é um círculo, né, um radiano em 360 graus, é só eu colocar o gorro, posicionar... Ele tem uma inclinação 180 graus, então é só eu posicionar ele exatamente no... Em cima do... Ai, meu Deus. Da minha foto. Entendeu? Aí fica naquele estilo que você já conhece. E fica bem legal o resultado. Logo com toquinha, sim. E você, tá? Geralmente você faz alguma logo assim comemorativa, tipo, ou não? Ou pretende fazer esse ano? Porque blogueirinho tem que ser blogueirinho completo. Gente, tem um cachorro latindo ali na rua. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. Tá acordando todo mundo, provavelmente. Deve ter algum secret, ó. Falei? Quem joga Rayman depois de muito tempo já... Ah lá, já memoriza algumas coisas. Já fiz muitas quando trabalhava. Já fiz e não faz mais, entendi. Capiche. Ai, meu Deus. Calma. Pimba, pimba, pimba. Acho que eu vou fazer também. É, eu vi alguns previews do Leal no Photoshop. Cara, ele manda muito bem também. Fica aqui meu elogio em público. Ou, em público. Provavelmente vou mudar alguns layouts. Ah, sim, sim. Sempre é bom. Inclusive, aqui no... No... Ai, meu Deus. No canal, eu vou mudar várias coisas. Por exemplo, vou mostrar aqui rapidinho. Essa tela que vocês estão vendo de Be Right Back vai ter o gorro do Papai Noel. Essa de Obrigado também. Essa de Offline também. A do Start também. A do sorteio eu não sei, porque é em outubro, então... É, e a do Discord também. E a tela de calibração também, a tela manual de calibração. Então, tipo... É. Vai acontecer, gente. Fiquem tranquilos. Se eu não for possuído por um alienígena. Ô Tati, você tem algum jogo pra você recomendar, um jogo de estratégia também? Tava querendo jogar jogos novos. Hoje vai...
Hoje vai ter Gears of War de novo, né? Só que eu vou focar no modo campanha hoje, porque ontem eu joguei muito multiplayer. Mas pretendendo jogar jogos novos. Eu queria muito jogar depois aquele jogo, Tati, que você recomendou, que dá pra jogar pelo celular com você. Você até jogou no seu canal, inclusive. Já jogou Portal? Portal eu tenho, nunca joguei, você acredita? É bom? Se eu não me engano, Portal é da Valve, não é? Posso estar falando besteira aqui, mas eu acho que é da Valve. Que é dona da Steam, cara. Ai, meu Deus. Eu tenho, acho que se eu não me engano, Portal 1 e 2. E nunca joguei. Gente, que vergonha, nunca joguei. Nem o jogo de modo campanha do Narutinho, só a partida online que tá, dá muito XP. Cara, Naruto, eu lembro que eu tenho o Naruto, aquele Ultimate Storm, o 1, 2, 3 e o 4, no PS4. Eu nunca trouxe live no canal no YouTube, só na Twitch uma vez. A Tati lembra, uma vez que ela, inclusive, tava acompanhando e tava comigo no Voice Channel, e ela sempre dizia, Juan, tá ruim, Juan. Não o jogo, eu. E aí eu criei uma polêmica, porque eu falei que o pai do Naruto é fraco. Gente, no jogo, não sei o que eu tava apertando, mas ele tava fraco. Tipo, opinião sincera do tio Juan. Não tava legal. Como é que eu vou subir aqui? Ah, já consegui. Portal 2 é melhor? Eu cheguei a ver, tipo, que era só da... A única informação que eu vi que era da Valve, mas, tipo... Tem um outro jogo também que eu não lembro o nome. Deixa eu ver aqui no meu computador aqui, ó. Que dizem que é bom. Ah, Left 4 Dead. Eu tenho um e o dois. É da Valve também. É, eu vi o Morton jogando há muito tempo. Tipo, já jogou esse jogo, tá? Left 4 Dead? É um jogo, tipo, meio que FPS, tem zumbi e tal. É legalzinho. Comprei esse troço em 2015, nunca joguei, gente, olha isso. É bom? Eu gosto de matar zumbi. É, eu também, tipo, é... Porém, assim, tipo, o jogo de matar zumbi, se alguém me perguntar assim, na rua, fala um jogo de matar zumbi que você lembra. É, e recomenda. Dying Light. Não sei se você ouviu falar Dying Light. É um jogo, tipo, meio que... Dying Light, na real, é um jogo antigo já, de 2015. Eu lembro que eu tava na escola ainda. Jogar esse jogo. E Dying Light é meio que um parkour com um zumbi. Em primeira pessoa. É basicamente isso. É... O que mais que eu lembro? Dead Rising. Dead Rising eu me lembro desse jogo como um jogo de zumbi. Plants vs Zombies, porque tem zumbi, né? Inclusive, gente, ó, exclusividade. Em outubro agora vai ter um novo Plants vs Zombies. Não vai se chamar Garden Warfare 3. É um outro nome. É Nibor... Acho que é Nibor City, Nibor Later. Uma coisa assim. Eu vou estar trazendo aqui no canal, com exclusividade o jogo, 10 dias antes do lançamento. Não, desculpa, 5 dias antes do lançamento. 10 dias é outro jogo. Se é bom ou não, vamos descobrir junto. Ah, lembrei do que eu falei 10 horas. 10 dias, na verdade, confundi. São 5 dias de antecedência, eu tenho 10 horas para jogar o jogo. Do novo Plant vs Zombies? Pera aí. Ponto de cabeça, eu não lembro. Deixa eu abrir aqui. Vou até colocar aqui pra vocês no chat. O trailer do jogo. Aqui, ó. Ih, meu Deus, calma. Essa URL é enorme. Vou pegar o link aqui encurtado aqui do YouTube. Ah, meu Deus. O Safari tinha bugado aqui. Pronto. Esse é o vídeo oficial, vocês podem assistir. Enquanto isso, eu vou responder o comentário. Vai lá no Taco aqui, olha, que nem assiste Naruto direito. O pai do Naruto, Minato Nami... Como é? Minato... Ei, Jesus. Minato Namikaze, enfim. É um dos Hokages ou Senin mais rápidos que tem. Tanto que salvou a vida da Biju... Eu entendi alguma coisa, mas assim, não muito.
Mas eu agradeço você tentar me explicar. Esse aí é o vídeo oficial do jogo, né? O novo Plants vs Zombies. É, parece que tá legal. Eu não, sendo bem franco, eu vi um gameplay do David Jones. Se vocês quiserem ver, é só digitar aí David Jones RJ ou Gameplay RJ, enfim, vocês vão achar a referência. É, eu não achei muita diferença do Plants vs Zombies Garden Warfare 2 para esse jogo. Tem algumas novas mecânicas, sim, tem algumas coisinhas novas. Mas, sinceramente, eu não vi muita novidade. Não tá ruim, não. Tá. Aparentemente tá legal. Mas eu fico um pé atrás porque é EA, né, gente? Então a gente não sabe se eles vão entupir o jogo de Season Pass, DLC, porque, e Loot Box. Depois pesquisem a treta que tá acontecendo com o jogo 2K20, que é o 2K20. É um jogo de basquete, que é da Take-Two. E a Take-Two... Curiosidade, é a empresa que está por trás da Rockstar, né? Isso gerou uma polêmica muito grande, porque esse jogo, especificamente o 2K20, que é o jogo de basquete, está entupido de DLC e, tipo, o pessoal desceu ali em cima, né? Enfim. Rayman Hero, hey Maverick, welcome back to my channel, dude. How's it going? Maverick. Rayman Hero. O cara usou as beijos, prefeito da vila, mais forte, mais rápido, salvou a vila do monstro. Tá matando todo mundo. Mas parece ser bem legal, sim. Agora entendi. Gente, Netbot. Twice times, uou. Like, my favorite is Rayman Legends, but yeah, Rayman Origins, it's okay. O bot tá bugado. Sim! Ele tá mandando duas vezes. Weird. No. Oh my god, what happened? No. Oof. Não morri. Don't lie. Oh, don't die. Falei don't lie. Don't lie, não minta. O que você tá falando? Hein, Rolito, vou indo almoçar parente até depois. Até depois, Tati. Obrigado pela companhia. See you later, Tia Tati. And thank you so much for watching my YouTube channel. Adios. Oh my god, cross language. English, Portuguese, Spanish. Whoa, no problem. Você abraça espanhol, Léo? Só um instante, gente. Give me a second. Ok, I'm back. Agora que me lembrei que sou extremamente nível forte na rotina de game. Ah, vieram me perguntar o que, que significa Narutinho The Game. Eu falei, é Naruto, aquele usou diminutivo. Time for LOL. Yeah. Oh god, I'm dying again? No. What happened, man?
Yeah, sometimes I mix the language. Weird. Yeah, I'm weird. Oh god. Jesus, okay. Oh, my Apple Watch. Oh, time to drink water. Okay. Jesus Christ. Oh, give me a second. I will read the comments right away. Jesus. Oh my god. Oh, ice tea? Jesus. No. Oof. Oh my god, jump scare. There we go. Oh, I love this moment. Oh, my crush a bullet. For curiosity, oh my god, no, I have a Rayman 3, yep, this is very old school game, by the way. Ooh, finally, jumpability and beauty, oh my god, my Apple Watch again. Tem habilidade de um build de ataque, demora muito para carregar, mas dá um dano absurdo. Ela tecnicamente envolve mais inimigos e um cubo de pedra depois pode esse cubo. Ah. Qualquer dia desse eu vou trazer uma live de Naruto. Yep. Oh, look at this, Maverick. Oh, a moment. Back to the Glade of Dreams. Okie dokie. Oh, look at this. I have oh my god. Oh, yeah. Rayman 3. No, free one. Rayman 3. Legends and Origins. Legends is my favorite, by the way.
Great Nitric Treasure Unlocked. Oh, ok, ok. Epic, yeah. Okay, okay. Gotcha. Oh, probably is a secret. Yep. Ubisoft. I know Ubisoft. Pretty simple. Whoa. Ah, okay. I need a new ability. No problem. Oh my god. Again, Jesus, RIP, yeah, oh my god, what happened? Okay, checkpoint, finally. Jesus. No. Okay, I'm here. I suppose. Oof. Oh, come on. Oh, yeah, pretty simple. Oof. Finally.
I love this part, Jesus. Oh my god, again, because, oh, I need the checkpoint. Oh, Jesus Christ, again, no. I cry, Jesus. RIP again. RIP. Oof. Thank you.
Jesus Christ, finally. Yeah, I'm back with my microphone because I need to reload. Whoa. So close. Oh my god. Yeah.
jogo estranho, Strange Game, não. Rayman's a great game. TNT go, boom, yeah, exactly. And for curiosity, in Rayman Legends, you have back to Origins or Back to the Origins. I'm not remember exactly the name, but it is pretty simple. It is possible to play again. Oh my god, Rayman Origins level. Yep. Oh my god. Oh wait, back to the past. Good sight. Yeah, exactly. It is my favorite. Oh god, so close. 291. Oh, okay. Oof. Give me a second. Stabilizer bitrate. Okay. Ready. Perdeu feio. Não, perdi não. Hello.
Oh, my microphone again? Jesus Christ. O prêmio era 350. Não, mas não é o objetivo, tipo, você pegar tudo. Você pega, tipo... É legal pegar tudo, mas tipo, naquela fase era impossível. É impossible. A bit of... Yeah. Oof. Many enemies. Ok, gotcha, gotcha, gotcha. Thanks, microphone. Yeah. Oh, TNT. Oof. Okay, TNT. Ooh, oh, so close. O objetivo era bem claro e escrito. Você perdeu, feio. Oof, again, I need to pay attention. Esse negócio da fase me desistiu. É. Exatamente. Exactly. With French accent. Jesus Christ. Okay, I try again. Okay, slow one. Lá mal, yeah. Oof. I'm here. Desistir também, nunca consegui, tá vendo? Falei que ia conseguir. Oh my god.
Oh my god. It is a trap. Uff, é uma armadilha. Attention, Juan. And be careful. No. Oh god. Okay, gotcha. Da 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 da. Oh my god. No. Oh Jesus. Jesus Christ. Finally, checkpoint. Também não, tchau. Sem problemas. Melhores. Epic. Be right back. Take your time, Maverick. No problem. Yeah.
Thank you.
Anyway, guys, I will be back later, okay? And thank you so much for watching my YouTube channel again. I appreciate it. Remember to like this video, it's very important. And see you next time, okay? Probably I will be back in 28 or 29 minutes with other game, okay? And thank you so much, and see you next time. Galera, vou saindo aqui agora e volto aqui a 28, 29 minutos, ok? Obrigado pela companhia e até mais. Tchau, tchau.